3, 4, 3, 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
que pra gravar o vídeo de Fenastrei. Ou vocês já estão vendo? Eu passei! Agora vou pra. Lembra da parte. Lembra da parte 1? A 1, a 1, a 2 e a 3. A 1 e a 2. A 1. Hello! E a 2. Parte 1 e a parte 2 juntas. Lembram? Gostaram do vídeo? Gostaram? Hello! Deixa o like. Vamos continuar essa série que vocês tanto apoiaram na vida inteira sua. Que é meu canal, mano. Meu canal. É isso, meu canal é um lixo. Um lixo. Meu canal é um lixo. Pessoal, mas eu quero que vocês deixem bastante like e se inscreva no canal pra eu continuar com essa série que vocês esperam tanto pra ter. Então bora pro. Ah, droga! O Lomboy me deu um susto. Só que eu vou. Caramba! Só deu uma da manhã. Eu não quero morrer hoje. Eu sou muito jovem pra morrer. Caramba! Cadê esse inferno? Pra onde aquele coelho safado foi? Deixa eu tiver aqui no meu bato chorando. Inferno! Cadê você? Você gira ali! Hello. Os tatus estão ali. Que? Mas tá ainda. Tá na noite 3, as tatus ficam. Parece na noite 4. Forte. Hello. Amanhã, caramba, caramba, ah. Oh, meu Deus, pessoal, vou jogar mais uma pra vocês. Tá bom. Vai lá.
tempo. Na Easy, tio. Eu acho que agora. Eu quero foto aqui. Tem uma criança na Easy, tio. Vai lá. Você vai dar aquela. Vai lá na Easy, tio. Se tiver. Eu quero ver se eu vou chutar ali. Essa é a tua ali. Hello? Você tá mais pra tu, Freddy? Que é Freddy? O pato velho é o cachorro. Tem dois. Se lembre. O que deu susto em mim. Caraca, meu! Pessoal, depois eu já vou ter que finalizar o vídeo. Eu pensei que fosse passar. Eu vou tentar passar. O final de 3. Eu vou passar pra vocês. Eu sei que vocês querem. Eu sei que vocês querem que eu passe. Então eu vou passar. Para continuar com essa série, deixe bastante like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Pessoal, quando eu conseguir passar essa noite, eu volto com você. Gente, eu não consegui, então eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!